Com 78 metros quadrados, aqui no Sete Sul, a gente faz uma ótima casa, contando com 3 dormitórios, sala, cozinha, banheiro e lavanderia. Além de tudo isso, um closet. Nosso cliente Léo e Alessandra optaram por escolher esse bairro pela tranquilidade, pelo acesso fácil às principais vias de São José do Rio Preto. A região sul é uma região que cresce muito e o Sete Sul não ficou para trás. Um ótimo loteamento para você e sua família fazer uma casa, até mesmo dentro do projeto Minha Casa Minha Vida. Com parcelas a partir de R$ 1.000, é possível fazer uma casa com 3 dormitórios aqui, onde você se enquadra no projeto Minha Casa Minha Vida e a nossa construtora te ajuda na escolha do lote e também no desenvolvimento do projeto. Faça como essa família e venha você também adquirir o sonho da casa própria. Construtora União, você sonha, nós realizamos.